Eu só não queria deixar de esgotar o tema da Carmen Lúcia, Gisele, só para a gente passar por isso. Quando houve essa questão de salvar o Aécio, o senhor falou que ela rasgou a Constituição, ela teve para isso o apoio do PT. E Exatamente. eu me lembro que o senhor foi muito crítico, nós também fomos aqui no 247, muita gente no PT defendeu, não, veja bem, não Não, teve podemos. uma nota da presidente do PT. Teve uma nota, teve uma nota dizendo que não cabia ao judiciário impor as penas aos parlamentares. Se não tivesse havido isso, o Aécio não seria mais senador, ele teria Exatamente. sido afastado e o terceiro senador de Minas seria o suplente. O senhor avalia que foi um erro histórico do PT isso aí? Foi um erro histórico, e veja o seguinte aqui, a cultura política e constitucional, teórica, no meio político, ela é muito frágil. Aqui no Brasil se inventam muitas fantasias. Por exemplo, então, a primeira fantasia, os poderes da República são independentes. Eles não são. Quer dizer, qual que é a matriz do constitucionalismo presidencialista republicano moderno? É a Constituição dos Estados Unidos. Se você for ler os federalistas, eles claramente dizem o seguinte, ó, os poderes são poderes em conflito permanente, um tem que ter um contrapeso para poder enfrentar o outro. E aqui no Brasil se criou o mito da independência dos poderes, que é aquela nota da presidente do PT, Gleisi da Hoffmann. Gleisi Hoffmann, expressa outro erro brutal daquela nota, dizer que o Senado é soberano. O Senado não é soberano. Não existe, em princípio, nas democracias presidenciais, o povo é soberano, mas é o arranjo constitucional que expressa uma soberania. E não é nem a presidência, nem o Senado, nem a Câmara e nem o Judiciário. São poderes em conflito e com pesos e contrapesos. E o que, digamos assim, está no espírito da Constituição Republicana e Democrática é que o Senado não pode exercer um poder judicial. Ele não pode. Ele é um poder, a função dele é de controle e de legislação, e ele não pode exercer fundamentalmente um poder judicial. O que a Carmen Lúcia decidiu naquele voto fatídico foi dar ao Senado um poder judicial, rasgando a Constituição brasileira e se colocando, porque veja o seguinte, ela poderia alegar, não, mas nossa Constituição pode permitir isso. Eu te pergunto, a República Democrática da Alemanha era uma República Democrática? Quando existia a Alemanha Claro. Ocidental? Não era. Então, se uma Constituição ela pode se dizer democrática e republicana, se ela não tem determinados fundamentos, ela não é democrática e republicana. Claro. E quando a Carmen Lúcia decidiu dar ao Senado poder de julgamento judicial, ela rasgou o princípio e o fundamento da Vou te Constituição passar, democrática e Gisele, republicana. mas só vou ler um comentário da Zilda Tabosa. Ela fala: erros foram cometidos por todos, não é hora de olhar para o passado, é hora de olhar para o futuro, se unir em prol da democracia brasileira. Evidente, nosso papel aqui não é só ficar olhando para o passado, mas eu acho que seria a cena mais degradante de todos os tempos imaginar, por exemplo, Lula preso e o Aécio do Senado emitindo uma nota, um juízo de valor sobre o Lula. Seria a degradação completa do país, espero que isso não aconteça. Vou passar para Gisele, mas queria fazer esse comentário aqui só em relação à Zilda, que está sempre aqui com a gente. Esperamos que isso não venha a ocorrer. Diga lá.